Opa! Opa! Salve, salve, seus cavalos voadores! Como é que vocês estão? Vocês estão bom? Ah, mó paz! Como é que nós tá tranquilão com a vida, graças a Deus? Dá até um mergulho! Ai, ai, todo mundo tá bom, né, rapaziada? É! Doido! A galera vai dar cubo mágico de graça, tá todo mundo feliz! Eu não acredito no que eu ouvi. Não acredito no que eu ouvi. Não pode ser verdade isso que eu escutei agora. É, meu parceiro. Parece que no dia 4 todo mundo vai ter cubo mágico de graça no From Fry. Mas, meu parceiro, hoje iremos pegar o cubo mágico primeiro que todo mundo. É, meu parceiro, quer saber como? Já deixe seu like, se inscreva e no pique do cavalo voador. Você já tá ligado, né? Bora pro vídeo! Ah, vamos nessa! Tá aqui, rapaziada! Cubo mágico de graça no From Fire! Uhul! É isso mesmo, doido! Que lindo! Olha isso aqui, rapaziada! Não deixe de coletar cubo mágico, fragmento de cubo. Doido, parece que a galera enlouqueceu, viu, rapaziada? Vai dar cubo mágico de graça de novo. Eu não tô louco! Demorou, rapaziada. Doido, aqui tá falando que vai dar no dia 4, beleza, rapaziada? Mas, doido, hoje a gente vai pegar o cubo mágico primeiro que todo mundo. O quê? É, rapaziada, calma, deixa eu pular os eventos aqui, né? Ali na Cultura Squad, pá, nesse que nos interessa, pá. Toma na nossa continha aqui, doido, gostosinho. Mindinho da mamãe, com detor diamante. Trajadinho de calça angelical vermelha, pá, peito angelical. Doido, demorou, rapaziada. Vocês devem estar se perguntando agora: como que você vai pegar o cubo mágico primeiro que todo mundo na TNT? Rapaziada, só se liga no que eu vi hoje no jogo, rapaziada. Só se liga, vim cá em evento. Olha essa caixa, doido, se liga. Calma, eu acho que tá por aqui, ó. Ó, rapaziada, dos eventos, se liga, não deixa de cortar cubo mágico. Quarto aniversário, se liga, doido, cubo mágico também. Tô descendo aqui pra baixo, ó, rapaziada. Vou descer. Aqui, doido. Olha essa caixa, rapaziada. Doido, pra quem não tá ligado, rapaziada, essa caixa aqui dá pra vir até 99 tickets de diamante, tá ligado, doido? Em cada uma. Doido, se liga no tanto de caixa que eu tenho pra coletar, rapaziada. Ai, calica. Ó, oh, ainda tem mais isso aqui, doido. Maluco, hoje eu vou tentar ganhar 99 tickets de diamante. Demorou, rapaziada. E vou tentar fazer o quê? Se liga, menu royale. Aqui tem um punho de boa, diamante royal. Doido, vou tentar estar girando aqui no slot royal. Demorou, rapaziada, tentar ganhar o cubo. Se liga, rapaziada. Eu tô sentindo, doido. Tô sentindo que é hoje, clã. É hoje que eu vou ganhar esse cubo mágico, doido. É hoje, clã. Se liga, rapaziada. Já tô com 21 tickets. Pelos meus cálculos, vou ficar com uns 200 tickets. Demorou, rapaziada. Doido. Muita gente tá dizendo que tá muito fácil ganhar ticket naquela caixa, rapaziada. Ó, já vou coletar aqui. Demorou, rapaziada, vamos coletar aqui, doido. Olha essa caixa, rapaziada, vai. Vou coletar, doido, que a chance tá maior de eu ganhar os tickets. Vai, coletar. Demorou, coletar mais uma, mais três caixas. Ó, mais cinco. Boa. E mais sete, rapaziada. Ai, papai, ficamos com as 17 caixas, rapaziada, pelos meus cálculos. É verdade. Agora é a hora do show, demorou, rapaziada. Hora de ganhar aqui os tickets e tudo e ganhar o cubo mágico. Vai. Doido, tô doidinho pra ganhar o cubo, então já vou colocar o quê? Um personagem iniciante? Ó, vou colocar o Adron, né, rapaziada? Calma. Adron. Pronto, doido. Coloquei o homem, demorou, rapaziada. Vai. Já vou aqui no cofre, doido. Já vou aqui em pacotes. Vai, vamos ver se tá aqui. Olha, 16 caixas. Olha isso, rapaziada. Vem muito ticket de diamante. Doido, será que eu começo abrindo uma por uma ou começo abrindo duas, doido? Também não sei. Ó, vou clicar duas vezes aqui, ó. Uma, duas. E vou abrir duas caixas, ó. Vai, duas. Vem, 99, rapaziada. 99, 25. Vem, abri. Olha, rapaziada. É mais ou menos. Três tickets, tá bom, né, doido? Tá mais ou menos. Ó, já possui 25. A meta é ficar com 100 tickets. Demorou, rapaziada? Vai, um por um, rapaziada. Doido, se vir 99, 25, doido. É com o mágico na certa. Demorou, rapaziada? Na certa, doido. 99, vamos começar de um. Vai, demorou, rapaziada. Vai. Ó, quatro tickets, rapaziada. Se liga, já estamos com 29. Vai, um por um, vai. Mais uma. Ó, cinco tickets, rapaziada. Ai, papai. Vai, faturando, 34 tickets já estão, vai. Mais um, demorou, rapaziada, mais um, vai. Olha, ganhei 4, vai, eu vou abrir duas agora, rapaziada, demorou, doido, ó. Mais uma, duas, pronto, doido. Pacote Florida, vem, 25 tickets, por favor, galera, ó. Vem, vou clicando 25, deixa pra mim já tá Mac, vai. Vai, foi. Ah, doido, olha isso, rapaziada. Ixi. Ah, doido.
Ganhei dois. Ah, rapaziada, olha isso, doido. Vai, vai, vou tentar abrir de um, doido. De dois não tá dando sorte, não. Vai, um, vai. Ui, rapaziada, quatro. Tamo com 44 tickets já, vai. Vamos ficar com 50, doido. Tô vendo, vai. Mais um, abri. Foi. Aí, três. Tamo com 47 tickets. Vai, vai, agora temos 7 caixas, rapaziada. Vem, vem, vem. 10, 25. Vai, vai, vou clicar 10 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai, rapaziada, tem que vir. Abri de uma. Foi. 5 tickets, tamo com 50 tickets já, rapaziada. Coisa boa, doido. Doido, tô com muito ticket, rapaziada. Tá louco, rapaz. Calma, deixa eu ver aqui. Menu Royale. Diamante Royal. Não é possível que com 50 tickets, rapaziada, eu não ganhe esse cubo Michael. Mas não é possível. Vai, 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 vai. Tem que vir, tem que vir, tem que vir. Vem, 25 ou 10, tá, Mac. Eu sei que eu não vou ganhar de 99, mas vem de 25, doido. Vai. Ah, vai. Olha, ganhei 3. Vai, vou abrir 2 agora, rapaziada. Só restou apenas 5 caixas. Vai, abri 2. Demorou, demorou, vai. Ui, é 5 tickets, mais 4. Boa, boa, vou abrir mais uma. Vai, veio 5. Tamo com 69 tickets, doido. Rapaziada, foi perto de 100. Vai, mais uma, foi. Ó, só veio 1, rapaziada. Tamo com 70 tickets, ó. Vai, abri mais uma, foi. Ui, ficamos com mais 4. 74 tickets, doido, olha isso, rapaziada. Caraca. Doido, como mágico vai vir, doido. Como mágico vai vir de um jeito de outro, rapaziada. Olha isso, doido. 70. Mano, 74 tickets, doido. Ai, papai. Mano, mano, é agora, rapaziada. Doido, ficamos com exatamente. Vamos ver, vamos ver. Ó, diamante royal. Exatamente 74 tickets de diamante. Demorou, rapaziada. Doido, vamos torrar tudo. Primeiro, vamos gastar os 4 diamantes, os 4 tickets. Vai, vamos gastar primeiro um. Ó, não vai vir nada de bom. Dois. Rapaziada, tem mais chance de vir um cubo mágico quando vem o giro de 10, né, rapaziada? É. Vai, mais um. Ó, acho que não vai vir nada de raro, mais outro. Pronto, fechou, rapaziada. 70 tickets, tem que ver alguma coisa rara, doido. Vai, vai. É agora, rapaziada. Vamos clicar, né, 10 vezes no cubo, né? Aquele bugzinho, pá, tá ligado, rapaziada? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E girar, rapaziada. Olha, viu coisa boa, viu coisa boa. Acho que viu coisa boa, ó. Parabéns, parabéns. Vem, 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 vem. Ah, doido. Ô, cara. Cara. Ó, isso, rapaziada. Não vem nada de bom. Vai, vai, de novo, de novo. Estamos com 60 tigres. Não é possível que não vai vir. Deixa eu coletar isso aqui. Isso aqui também. Ó, 2 fragmentos de cu, rapaziada. Coisa boa. Vai, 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 deixa eu girar o normal royal logo aqui esses 10 tickets, ó. Ó, deixa eu girar logo. Ó, viu coisa boa aqui, eu acho, ó. Deixa eu clicar. Vai, não vem nada de bom, rapaziada. Ih, rapaz. Ah, doido, tomara que a grana não faça limpa no meu ticket, rapaziada, vai. Vamos de novo, rapaziada, por favor, tem que vir, doido, se liga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai, vou girar, rapaziada, por coisa ideia, vai, foi. Vai, vai, viu coisa boa, quando vê esse ó, quando vê esse bagulho, ó, viu coisa boa, eu acho, rapaziada. Vem, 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 vem sentando. Ó, ah, doido. Pensava que eu no cu, rapaziada, esse bagulho trollou, doido. Vai, vai, vou trocar por mais ticket. Tem que vir, rapaziada, por favor, galera. Por favor, doido. Vai, deixa eu trocar por mais ticket aqui, né, rapaziada. Pronto, doido, girar esse. Vai, não ganhei nada, girar esse. Vai, vai, tem que vir, rapaziada. Eu não vi nada de bom também. Vai, vou girar de 10, quero nem saber, vai. Vai, por favor, por favor. Eu acho que vem, não vem coisa boa, doido. Eu acho que vem coisa boa quando é dourado, ó. Não vem nada, ó, rapaziada. Ah, doido, não é possível, não vai vir nada. Se liga, estamos com 40 tickets já. Tem que vir, rapaziada, por favor, galera. Por favor, doido, quero esse cubo mágico, rapaziada. Por favor, doido, vai, mais 10. Vai. Vai, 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 vai. Acho que veio coisa ruim, ó. Não veio, não veio, não veio, não veio. Ah, veio, rapaziada, o cubo. Ah, doido. Que susto, rapaziada. Nossa, ganhei um pacote, tá bom, rapaz, não tá ruim não, né? Vai, vai que eu ganho um cubo de novo, ó. Não ganhei, ganhei um pacote, doido. Ah, bagaceiro. Ganhei um pacote do Nobru, rapaziada, vai, vai. É um sinal que não vai ganhar, calma, deixa eu vir aqui. Vou equipar aí pra dar sorte, né, rapaziada. Doido, é um sinal, rapaziada. Oxe, cadê o pacote? Já abri, foi. Doido, é um sinal que não vai ganhar. Ganhei um pacote do Nobru, demorou, rapaziada. Olha isso aqui, doido, vai. Que passo que ela tava usando no Bruno, ele tá maluco? Ganhamos, rapaziada. Vai, agora é um sinal que não vai ganhar aquele cubo. Deu um sinal, rapaziada. Vai, vai. Vamos tirar de 10, chegar girando de 10, ó. Sem bug nenhum, ó. Demorou. Vai. Parece que viu coisa boa, viu coisa boa, viu coisa boa.
Vai. Vem. Não veio nada, rapaziada. Ô, doidossada, vai, vou trocar mais um fragmento. Ah, doido, tem que ganhar esse cubo, rapaz. Não é possível que não vai vir, doido. Mais de 70 tickets de diamante, doido. Vai, trocar. Calma, máximo aqui. Deixa eu trocar por 2. Demorou, rapaziada, vai. Agora vai vir, doido, agora vai vir. Vai. Respira. Tentar de 1. Ó, coisa boa. Ah, foi nada. Vai, imagina ganhar um combo mágico de 1, rapaziada. Vai, agora eu só vou tirar um de 10. Vou parar com isso. Demorou, rapaziada. Vai. De 10 foi. Vai. Nosso penúltimo giro. Parece ver coisa. Não, será que vai coisa boa? Ó, emote da palma. Tudo. O foda que tudo que eu já tenho aqui, rapaziada. Tudo que tem no Sorte Royal eu já tenho, doido. Se liga. Nossos últimos giros, rapaziada. Ó, doido. Tem mais de 50 giros. Ganhei mais 2 fragmentos de cubo. Vem. É agora, galera. Por favor, doido. Último giro. Um cubinho mágico, velho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fecha o olho. Fui, rapaziada. Por favor, galera. Por favor. Doido, mas dá uma angústia, vai. Doido, olha isso, rapaziada. Tá, doido, mas eu tô feliz, rapaziada. Tô muito feliz, peguei o pacote. Demorou, rapaziada, melhor do que ficar sem nada. Demorou, doido, se liga, rapaziada. Pacotinho pá do novo Zera Pemon. É meio feio, é, rapaziada, mas pelo menos, né, grande, deu alguma coisa. Doido, conta nos comentários se você tá lag, pá, tá ligado, que ainda vai dar cubo mágico de graça. Doido, até agora eu não tô acreditando que é verdade. Demorou, rapaziada, se bem que o cubo, tá ligado, doido, nem é um item mais assim, tá ligado, mas raro no jogo, demorou, rapaziada, que ele sempre tá dando. Mas esse foi o vídeo, rapaziada. Eu vou abrir live no meu canal secundário aí, doido. Esse dia, doido, passa lá, tô fazendo live com a Bican e tudo. Doido, e o vídeo foi esse, doido. Mano, se inscreve no canal aí. É, me segue no Instagram pra mim na descrição. E é isso, doido. O vídeo foi esse, valeu. Falou!